Se eu falar que eu já me perdi. Cadê? Ai, não, viu? Tá bom, tá bom. Ficou muito feio isso no vídeo. O líder dos lacaios é um guerreiro bem forte pra ter. Colo lacaio. Pra ter colo lacaio? Não, Google, o que você tá abrindo aí, Google? Que lista de Sky, tá doido, Google? Tô lendo o negócio aqui, o Google me abre o negócio. Mas eu posso dar porrada nesses caras aqui então, né? Se eu quiser levar algum. Deixa eu ver, pegar um isolado aqui. Pior que os alquimistas que eu queria. Eles estão tudo junto ali, né? E tá lá no meio do negócio. Aqui é carpinteiro. Carpinteiro, carpinteiro. Dançarino, fundidor. Deixa eu colocar a parada aqui do lado de fora, vai. Antes de dar porrada neles. Será que eu consigo colocar aqui dentro? Não deixa, né? Tá, aqui ele deixa. Tomara que esses bichos não destruam. Tá, agora deixa eu fazer um negócio aqui. Cadê o fogão? Beleza, joga aqui. Deixa assando os negócios aí. Vamos derrubar os caras aqui. Arqueiro, não sei o que. Preciso daquele fundidor nível 2 lá. Que aí minhas paradas vai fazer mais rápido. Cadê você? Você é o que, arqueiro? Esse aqui é guerreiro 3, tá? Vou derrubar esses dois aqui. Já vou por lá. É, o resto não me ataca não, então tá bom. Ah, então tá, entendi. Bom, vamos deixar os carinha aqui. Vai fazendo aí já. Vamos pegar o outro lá que eu derrubei. Se ele ainda estiver lá, ainda tá, né? Então beleza. É, ali na frente vai ser muito mais complicado, porque tem 4, 5 caras lá, né? Vamos pegar esse fundidor aqui. Tô com um pouquinho de mácula, né? Água. Bebe água.
Bom, tá fazendo aí, vai demorar um pouco, mas tá fazendo. As carnes já estão tudo pronta aqui, vocês vão comendo aí. Eu não sei se a gororoba faz mais rápido também, tem isso, né? Mas eu trouxe os negócios ali, né? Eu tô com frio. Você é o quê? Carpinteiro? Guerreiro? Vamos ver aqui. Você é o quê? Guerreiro. Guerreiro. E aqui que tem os alquimistas, né? Então tá, eu tenho que matar. Vamos matar esse cara aí. Então tá, vou derrubar todo mundo, vai. Se eu conseguir. Eu quero a mulher. Tô sem vigor, que bom. Oh caramba, tem que aprender a lutar, definitivamente. Tá, você vem pra cá, agora que eu vou te matar, vem. A mulher alquimista 2 também, né? É. Eu não quero matar a mulher. Vem. Vem, eu quero matar você. Pronto, já era. E esse cara aqui? Não faz. Mas dura bem mais. Ah, entendi. Bom, questão de carne, qualquer coisa, a gente tem rinoceronte ali. É só matar os rinocerontes e pegar as coisas dele, né? E colocar passar. Como que era o nome do cara que você falou que faz mais rápido? É. Arqueiro 2. Pega feitor perfeito, deixa eu ver. Tem que achar ele, né? Feitor perito, é isso, é. Tá, vamos ver aqui. Feitor perito. Esse aqui é chinita, guerreiro, guerreiro. Você é o quê, minha filha? Carpinteira. Pera aí. Tinha uns três caras aqui, não sei aonde. Será que nenhum deles? Que eles estavam só trocando ideia ali. Vamos ver se eles não são esse negócio de perito aí. Se algum deles é perito. E aí, vocês são o quê? Guerreiro. Aqui, ó. Feitor, não sei o que lá. Então tá, eu vou derrubar todos. Deixa eu recuperar minha estamina. Tá. Sem estamina, sem estamina. Vai, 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 vai. Caramba, vocês são chatos, hein?
Tinha que ter um bastão que dava porrada nos caras, os caras ficavam lesados mesmo, tá ligado? Tá, agora vai ser mais fácil, filho, vem. Ah, para de graça, vai. Vem logo. Ah, vai ficar me enganando? Tá, terminou sua sequência, agora toma. Pronto. Derrubei a tiazinha aqui. Ah, tá aqui o negócio. Aqui, ó. Pronto, guerreiro nível 3. Esse aí é aprendiz. Mas ele já vai aumentar um pouco ali a o negócio, né? Que ele tipo assim, mesmo eu tendo ele assim aprendiz, ele vai fazer mais rápido aqui, né? Ele vai fazer mais rápido aqui. E daí eu pegando ele, eu ponho ele pra fazer mais rápido os outros caras, né? Ah, eu acho que vou precisar de mais carne, né? Vamos pegar esse rinoceronte aqui, vai. Nossa, voou. Decolou. Cadê minha faquinha doida aqui? Deixa no 6, eu não tô usando negócio de vida mesmo. Nossa, 10 carne só? Tá bom, né? Trocar a faca pelo cutelo, que aí se precisar matar mais algum rinoceronte, a gente mata e pega aquela carne toda lá pra pôr. Nossa, já veio de novo? Vocês são o quê? Você é o quê? Perito, ó. Já veio um perito aqui. Vamos pegar esse cara aqui. Então, como eu tenho duas rodas da dor... Entendi, é bem mais rápido. Então, a gente vai pegar aquele perito, a gente já põe ele aqui, se der, né? Eu vou tentar focar em derrubar ele. Provavelmente vai ser muito mais difícil de derrubar esse cara. Com certeza. Eu preciso te derrubar, meu. Nossa. Tá, cadê? Não, deixa vir os seus amiguinhos. Poxa, o cara vai morrer, né? Eu vou morrer. Pera aí, recupera a estamina. Blood of the serpent, enemies at the gate. By the old serpent, invaders.
revolt in the name of Set!